da Hornet é o seguinte, rapaziada. Mano, chegamos no Outback aqui em São Paulo. Olha que coisa linda, mano. E é o seguinte: desafio do cartão! Desafio do cartão! Desafio do cartão! Desafio do cartão! Desafio. Mano, desafio do cartão é legal. Vocês gostam desse vídeo aqui, não, né? Hã? Cola aqui, cola aqui, cola aqui. Mano, desafio do cartão deles. Ela falou que vai pedir só água, esquece o cartão dela. Só pedir, de verdade. Pô, é verdade, mano. A cozinha vai fechar 11 horas agora, são 10h55. Corre. Rapaziada, é o seguinte, mano. Estou aqui no Outback com meus amigos e hoje a gente vai fazer o maior desafio do cartão que esse YouTube já viu, mano. É isso. Mais que o do Boto? Mano, não, o do Boto não foi desafio do cartão. Foi só. Ah, é, eu paguei pra ele. É verdade. Hoje a gente vai fazer um desafio do cartão. Você fez aceita esse cartão, mano? Vai participar sim? Eu? Não, vai todo mundo participar. Ah. Bom, vai colocar o cartão aqui no boné. E no cartão que cair. Para de desculpa, gente. É, Pix, aí você consegue. Ah, hoje. Aí, viu? É boa, Renan. O namorado vai resolve tudo. Já comi umas 4 vezes de graça. É, mano. E você? Você já pagou, né? Você já participou, Teco? Não. Nunca participou? Só uma vez na minha vida. Uma vez você já participou? Véi. É o seguinte, eu não participei. Ah. Eu preciso de um broche disso aí. Não, é verdade. Mas eu nunca paguei. Eu participei no México também. Pagou? Nunca. Você vai ter que. Aí também você tira o cartão toda vez que vai crescer? Não. Mano, eu acho que assim, se cair o Teco, o Thiago tem que pagar. É, eu também acho. Pagar, ele tá com medo? Não, você é o responsável. Viagem. Você é responsável. Comida. Não, nem começou a viagem. Eu acho. Oh, chuta mais ou menos quanto que vai ficar mais ou menos. R$1.000. Uns R$1.000? R$1.400. Uns R$1.000. Três contos. Tá doido? Não, tá louco. Não, não vai passar de R$1.000. Eu acho que vai ficar uns. Vai ficar uns. R$1.800. Eu também falo. R$780. R$930. Gente, só a diferença de vocês é. R$230. Ó, eu fui pro Boto, eu juro. Ele pediu 5 fundi. Não, foi uns dois. Foi dois fundi, mas foi costelinha pra todo mundo, coisa pra todo mundo. Mas o outro pé que você vai? Hã? Tirar pra não me perder, tá? Perfeito. Você vai beber o quê? Leva que serve, você já vem. Gostoso. Dois. Nossa, Paquinha. Vem com o gigante, vem, joga o gigante. Olha que amorzinho. Você não vai jogar gigante? Opa, essa aqui é minha. É o cabeçudo. Ah, que jogo é esse? É burro, hein? O Thiago tá jogando. Ai, o Renato é muito burro, viado. Você tá jogando com o Renato? Eu jogo com ele, quem mais? Com o Teco, Edu Corp, eu jogo com um monte de gente. É o que eu tenho, viado. Nossa. Não, Renato. Você é boa? Deixa eu ver. Ele é bom em dupla. Ele é bom em dupla? É bom em dupla. Deixa eu ver esse aqui. Cabeça. Coitado do Teco. O quê? Desculpa, Teco. Tem gás? Eu usava a cabeça com o Teco hoje. O aí veio no ônibus. Nossa, verdade. Aí eu escorreguei e não tinha onde apoiar, cara. Eu peguei na cabeça. Deixa acabar aí que já vai. Aí chegou o franguinho do Thiago. Eu pedi pra ele. É que assim, você vai pagar seu cartão cair, então. É, não, todo mundo pode comer. Mas assim, é meu, eu pedi. É esse que leva. Pode botar bem aqui, ó. Nossa, mas tão longe? É. Ai, ai, ai. Nossa. Nossa. Ô, Renato. É ardido, nossa. É ardido, viado. É ardido na cara, meu. Mano, é ardido, hein? Tá quente, hein? Quente, é? Minha filha do céu. Por favor. Tá quente pra queira. Nossa, tá quente, hein? Não, eu estraguei minha jota. Queimou. Qual que é mais ardido? Branco. Tá mesmo, moça. Nossa, tá muito bom. Juro. Thiago, você pediu o melhor franguinho da vida. Vou deixar esse aqui, traz um aqui pra mim, não. Ossos, tá bom? Obrigado. Hã? Opa. Pão branco, tá? Mas caprichado. Quer muito molado? Desse tamanho? É meu. Escorrendo minha boca aqui. Esse meu fundinho de queijo, hein, mano? O nosso? O nosso, né? Eu pedi um. Não, mas é pra nós. Olha aí, tá vendo, né, Thiago? Tá vendo, né? Ele pediu só pra ele o fundinho de queijo. Vem dois. Esse é o nosso. É o nosso, é o nosso, é o nosso. Isso, esse é o nosso. Mas tem tanta comida aqui, gente do céu. É, isso dá. Benza a Deus. Não, é que você está ruim. Bom, hein? Não,
Chega com garfo. Dá um garfo desse aí, Renan. Esse aí é o outro nosso? Nossa, mano, tô com fome, hein? Vamos pegar... Esse aqui é camarão? Nossa, vou pegar um pouquinho de camarão nosso, tá, Rê? Bom, hein? Gente do céu, fala uma coisa pra vocês. Graças a Deus. Já tá recheado, ó. Coisa linda. Eu também, mano. Você quer deixar isso ali, ó, e a gente pega depois? Olha isso aqui, gente. Camarãozinho, ó. Bom, hein? Olha. Eu queria um macarrão, porque eu gosto de comer o frango com esse com macarrão, entendeu? Esse franguinho? Macarrão? Um frango? Nossa. E macarrão? É o que eu mais gosto. Camarão e macarrão? É. Olha que bebe moscou mudo. Camarão e macarrão. De dois? Por isso que vai ficar caro. Camarão? Nossa, mano, eu quero tanto comer esse franguinho, mas tá tão quente. Nossa senhora. Tá bom, hein? Gente, vamos fazer o seguinte, vamos comer. Vai chegar mais comida aqui, vou mostrar pra vocês. Olha, tem mais aquilo lá que o Teco tá escondendo de... De chocolate. De chocolate, né? Vou comer com franguinho. Uhum. Estão gostando, gente? Um de vocês vão pagar, então aproveitem, tá? Aproveita, Renato, você vai pagar. Dessa vez você vai pagar. É seu, Léo. É seu, Léo. Não. Por que vocês torcem sempre pra mim? É, torce pro seu irmão pagar uma? Eu não assisto esse vídeo, eu não. Ah, então eu torço pra você. Ah, não. Você fica em mim. Gui. Ah, sempre não. Já paguei um monte. Não, já caiu, não sei. Mas no Rei nunca cai. Ele não coloca o cartão, ó. Fica vendo de colocar o cartão. Bom, né, Gui? Vai cair no Thiago. Thiago é legal quando cai, ele fica bravo. Nossa, rapaziada, olha isso aqui, velho. Nossa, amor, olha coisa. Isso, gente, olha isso. A outra? É minha. Joga no meu peito, moça, obrigado. Olha isso, que delícia, velho. Gente, deu certo? Deu. Metade deu, né? Eu Todo mundo? O garfo não, eu tenho um dele. Colher. É que ele perdeu o dele. Uma colher. Mano, que delícia, hein? Gostou, Ana? Ah, vou pegar um pouquinho dos seus amigos aqui. Nossa, é por isso que o dele acabou, né? Nossa. Ah, Renato, no celular, velho. Olha isso, mano. Parece um ovo. Tá coisa, eu tô pegando assim, já tô com pêssego. Nossa, mano. Uma coisa que eu gosto aqui é de camarão, velho. Ah, não, esse não tá bom hoje. O quê? Esse camarãozinho. Sério? Mentira. Com queijo tudo fica bom, mas come sem queijo. Ah, eu gosto com queijo. Fica mais bonito. Nossa, que é bom demais, hein? Olha. Obrigado, hein? Quem precisa de garfo, tem aqui, ó. Garfo. Ó, Pedro, você pegou garfo pra caramba, hein? Porque um é pra comer cada coisa, entendeu? Meu Deus! Passou do ponto da brava, viu? Mano, eu vou pegar isso aqui, ó. Thiago, vou fazer igual você falou, ó. Isso. Nossa, esse é um mistério. Olha isso, gente do céu. Você não jogou, não? Mano, não é do meu bagulho, você vê? Ah, tá bom. Tá bom. Ó, gente, ó. Olha isso, mano. Só um pouquinho, só pra... Thiago, morde esse macarrão, mano. Não, esse macarrão aqui... Tá muito bom, velho. Gui, nós tava falando desse macarrão no avião inteiro, no aeroporto. Mano, vamos comer o Outback? Vamos. Fechou. Nossa, velho, que delícia. Rapaziada, agora vamos comer... Porque depois isso aqui nós vai descobrir o valor, né? O valor da pancada. Eu falo que vai ficar mais de 1.200. Oh, meu Deus! É. Mano, não. Olha aí. Você quer? Não. Acabou? Não, gente do céu, bem. Você gosta de queijo? Mais? Tá? Por quê? É porque tudo que nós pegou tá metade aqui, Ti. Isso aqui... Eu falei pra não pegar tanta comida. Falei, isso aqui é metade. Eu falei, amanhã eu quero tomar café da manhã. Isso é metade. Isso é outra metade. Isso é uma metade. O Renato tá comendo sozinho. Nossa, mano. Tadinho, não faz assim com ele. Não, é que ele virou aqui, ó. Nossa, tia. Não. Isso mancha muito, já é. Ai. Moço do céu, isso aqui tá muito bom. Não sei porque que eu vim nesse lugar. Não, porque eu como muito. É muito bom comer, mano.
Pai, nós fez um mês. Gente, chegou mais um desse. Obrigada, viu? Tem mais um aqui, chegou o Tatame agora. Dani do céu. Eu? Você que pediu o dobro. Tudo que eu pedi, você pediu o dobro. Isso aqui não é pedir o dobro, não. Isso aqui é o dobro do cartão. Isso aqui eu vou levar. Você vai levar? Vou. Oi, Lalo. Oi. Qual é o Dani? Oi. É com garfo e faca, Dani? Eu vou pegar isso aqui, não, mano. É com costelinha e hambúrguer. Aí o lanche da Dani. Bom, hein? Gente do céu, o povo da cozinha devia estar assim, ó. Aí chegou nós e começaram a fazer as coisas rapidinho. Tudo. Véi. Dois. Mano, o mais legal que o desafio do cartão, gente. Tipo assim, você só vai pedindo. Porque alguém vai ter que pagar, tá ligado? Mano, esse bagulho vai ficar mais de R$1.000. Vai ficar mais de R$1.000. Mano, fácil. Falei, meu parceiro. Mano, eu acho que vai ficar mais de mil. Eu falei 800, então, mas. 1.260, eu acho. 1.260, você acha? Mas você tinha falado um bilhão aquele lá. 1.260? Por aí. Acabou, né? Acabou. Ainda bem, né? Eu dou. Ô, louco, que olha aqui! Comeu! Tem um doce tá ali atrás. É verdade, tem um doce, mano. Primeiro, né? Ô, Teco, tá guardado. Eu não aguento doce. Não aguento, eu aguento, hein? Não comer coisa errada, não. Ah, tá, começou bem então. Gente, chegou o meu milkshake. Esse aqui eu vou levar, moço. Ó, serve o Thiago nele. Esse aí você vai levar, Ti? Não, é. Mano, veio muito, hein? Macarrão é esse aqui, ó. É, esse aqui eu vou levar também. Ô, oh, louco, tá Gui. Tô indo. Não vai aonde? Não vai não, você não tem lugar pra ir. Vai estar em São Paulo, filho. Tecar tá me chamando. Tecar o rabo dele. É o seguinte, mano, vocês fazem essa parada aí. Não, não vai não. Carro louco do Léo, né? Ô, tá vendo que ele vai, tá querendo vazar, porque você deixa? Ele não paga. Eu não vou deixar? Aí, é bom mesmo. Não, eu vou comprar pro Thiago também, um carro novo. Eu tenho que ir com você? Não vai não, vocês não vão não. Mano, é comida, hein, moço? Mas não tem negócio que eu pedi. Aí, não, o doce. Ah, tá. Deixa eu liberar aqui pra mim. Olha, esse doce aqui é bom, hein? Temos perdido, gente. Olha. A Dani querendo doce. Eu tô querendo doce, parceiro. Pode colocar junto, né? Pode, pode. Obrigado. Aí. Bom, gente, mesa já... Acho que deu a nossa hora. Não, pode ficar de boa aí, casalzinho. Eu vou ali no banheiro. Nossa, rapidinho. Não. Nossa, eu também. Hein, nossa, vamos fazer o seguinte. Nossa, Dani, pelo amor de Deus, aqui na minha. Oi? Nossa, gente. Só o Boto me entendeu agora. Por quê? Entendi. O Boto não tá aqui? Não, o Boto. Ah, é, o Boto não tá aqui. Tá bom, é. Pede a conta pra nós e vamos ver quanto que vai dar isso aqui. Ó, eu juro. Mano, vai ficar caro. Ó, já vamos passar nos cartão, vamos colocando aqui nos bonés, já vamos... Já vamos segurando o Renato. Quando a namorada chegar, eu vou colocar meu cartão. Ah, não, ó, gente... Não. Não vou aceitar. É, eu também não vou aceitar, não. Renato, se você não colocar seu cartão, né, vai contar? Dá licença. Pode, moça. Eu quero ver um por um. Moça, sabe o que a gente queria? A conta. Agora. Porque é um otário que vai pagar. Alguém vai pagar tudo, ele né, Thiago? É o Léo, ele colocou no cartão do tio, né? É... É dele? É, do Thiago. Leonardo. Oh. Não é ele que é tio dos meninos? Vai. Meu Deus. Menininho. É, esse é o tio. Não, o tio do menininho. Não, esse é eu. Aqui, meu? Putz, quem pediu coca? Eu não trouxe, né? Coca? Ah, mas eu nem quero mais, porque... Certeza? Eu tô cheio mesmo. Grosso, né? Ele falou assim. Gente, olha tanta coisa. Dois fundidos de queijo, um de chocolate, uma Super Lings, um, dois, três, quatro. Quatro Junior Ribs com tipo uma Junior Ribs. Dois Moscou Mule, dois chás e uma coca. Isso! É isso aí. Deu. 1.224. 1.200, falou. Não, 1.200. Vai, cadê o boné? Cadê? O Gui colocou o cartão dele. Vai, Renan, coloca o meu cartão, meu. O roxo. Ó, meu, ó, meu tá aqui, ó. Ô, Renato jogou. Você tá com cartão? Vocês vão sortear, né? Esse daqui do cachorrinho é da Dani. Cartão tá? Que aí tem que pagar. É, do cachorrinho é da Dani. Nossa. Cadê o do Teco? Eu vou falar pra vocês, esse aqui do cartão não vai passar, porque eu não tenho 1.200 reais. Thiago. O meu é o do quarto. Demorou. O meu vai ser esse do Play Hard aqui. Primeira cor? Tá. Conta, não, conta. Conta do Teco, que eu não vi aqui. Ah, não, não pode roubar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não, não, vai.
Não, vai trocar sim. É a mulher, sempre foi a mulher. Não, a mulher que vai tirar. Eu só tenho cartão. Mas que eu falei, se cair do Teco, o Thiago paga. Isso, vai, pode pôr. Esse aí é igual do Thiago. Se cair, já vai dar a diferença. Vai, é igualzinho. Vai. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Vai. Pode? Mano, olha isso. Eu tô suando, velho. Ah, moça, pelo amor de Deus, mano. É muita mentira, mano. É muita mentira, mano. Olha isso, mano. É muita mentira. Muita. Isso não existe, mano. Não, isso era, pô. Acabou. Ah, não, isso é muito meu. Eu sempre caí. Não dá pra pedir mais um Moscou Mule, né? Não sai, parou. E o Léo o tempo todo, um trouxa vai pagar, se tava certo. Nossa, o Thiago tinha duas chances de ganhar no Thiago. Mano, tinha duas chances, do meio do meu irmão. Nossa, velho. Não é certo. O Léo falou, um trouxa vai pagar. Nossa, você tá bem nessa frase, né? Trouxa, não, fala a verdade. Eu fui o único que ajudou o morador de rua. Esse é o... Boa! Deus olhou pra mim e falou assim, ó, você ajudou. Eu vou ouvir mais também. E se eu fosse o editor, colocava de novo o replay. Um trouxa vai pagar. Moça, sabe o que a gente queria? A conta. Agora. Porque é um otário que vai pagar. Moça, faz um QR Code pra mim que eu vou pagar no Pix, que eu... Não, é porque eu já sou de carteira. Eu sei, tudo bem? Tem como fazer QR Code? Ah, mano, 1.200. Gente, eu vou falar pra você, eu não, tô tão satisfeito. Ah, desse... Ó, gente, de verdade, nunca mais vou fazer desafio do cartão no canal. Nada mais justo, viu? Eu comi bastante. Nunca mais vai ter desafio do cartão. Nossa, enche a pança. É Pix, moça, por favor. Nossa, foi muito bom esse desafio. Nossa, Léo, faz mais vezes. Ah, agora vocês querem, né? Pra fazer todo mundo juntar aqui, ó. Tem marmita. Tem marmita. Eu quero comer um pedacinho desse pão. Deixa o meu negócio que eu tenho, ó. Rapaziada, foi. Oi, de verdade, moça, vê se passou. Passou? Ah, mano. Não vai cair em mim. Falou mesmo. E eu pensei que você não ia colocar nem o cartão. É, eu coloquei. Quer a via? Não precisa não, né? Deixa eu ver, mano. Obrigado, hein? Obrigado. Rapaziada do céu. Olha, de verdade mesmo. Agora, cara. Olha que cara bia. Nossa, é de verdade? Ih, viado. Ué, mesmo, é de verdade. É selecionadas. Aí você vai e você sai da sua cabine no Outback pra comer uma cebola de R$60. Acha caro. Vai comprar uma cebola dessa. Ai, quero vazar desse lugar. Eu já fui vendedor. Oi, gente, de verdade mesmo, eu estou querendo encerrar aqui o desafio do cartão no meu canal. Mano, porque eu acho que as três últimas vezes não dá... É? Trouxa. É trouxa. Olha o desgramado. Vamos fazer um rap. Trouxa. Gente, mas é sério, mano. Não tô querendo mais fazer desafio do cartão, porque sempre cai em mim. E é tipo assim, não é brincadeira. E você vai ter que pagar o Uber pra voltar ainda. A mulher escolhe o cartão. Olha o tanto de cartão que tinha dentro do boné, velho. Tinha 8 cartões. Mano, mentira, velho. Eu tô indignado com isso. Indignado, juro. Mas é isso, mano. Se vocês gostaram desse vídeo, mano, já deixa muito like. Velho, de verdade, deixa o like de verdade pra aí. Porque deixa o like nesse vídeo, porque eu queria rir. Nossa, eu queria rir. Eu ri bastante. Não, porque, é igual você falou, se fosse outra pessoa, você não tá contente? Não, eu ia. Eu queria rir. Nossa, mas você fez o vídeo, você vai ganhar o AdSense. Ah. É, isso é importante. Não, mas eu queria... O AdSense não vai fazer eu rir. Não. Agora, mano, ri, ó. Todo mundo riu de mim. Todo mundo, mano. Os meninos rindo. Não, sem exceção. Mas é isso, mano. Você gostou desse vídeo? Mano, vocês riram de mim, gente? Ó, não vale mentir. Comenta aí se riu ou não. Acabou de rir. Ah! É isso, gente. Valeu. Todo mundo andando de barriga cheia. Os caras, todo mundo comido.